Alô, boa noite! Olá! Olá, olá, olá! Por que você está com esse negócio na sua frente? Que negócio? É o microfone! Mas eu preciso falar também. Você microfone falar com o pessoal aqui? Gostam gente. mais da minha voz. Ah! Olá, pessoal! Salve, salve! Estão conseguindo escutar a gente bem? Fala aí, pessoal! Tá bom o microfone? Olá, Romulo! Olá, Hansa Knight! Olá, extremador! Olá, Mirim! E aí pessoal? E aí quanto pessoal? Tempo, hein? Nossa, quanto tempo né, gente? Estamos de volta. Olha a gente aqui, como é que a gente está, GMMs? Estamos bem tranquilos. Tamo agora. on! Oh, Cavalta tá on, galera! Finalmente! Nossa! Não só on, como a gente tá blindado agora, Tamo né? Estamos blindado, agora não tem quem venha. Vem, vem pra você ver o que acontece. GZ, GZ pessoal, <laughs> GZ. Tá Voltando, todo mundo voltamos feliz. Com voltamos com tudo. A gente sabe que tem vários bugzinhos aí, gente. Tem umas coisinhas que a gente ainda. Porque, como foi mudada muita coisa no servidor, tem algumas coisinhas que a gente tá tentando. Tá, tá tentando, não. A gente tá arrumando, entendeu? Inclusive o site os né, negócio de erro 500, tudo isso que vocês estão reclamando Nós já começamos já entramos Mas já tá falando né já é, falando. não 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 eles nem Discul... perguntaram dos problemas, nem já, perguntaram tá... dos problemas. Eu já tô falando falando gente pelo amor de Deus eu fui brigaram tanto comigo esses dois meses GM Arms que eu já tô assim tipo encharcado sabe já, já dá medo de falar para galera então o que que a gente vai fazer hoje GM Arms então hoje estamos aqui exclusivamente para fazer o sorteio do bingo né é exclusivamente a gente tava esperado. exclusivamente para falar com eles né Tão esperado o sorteio do Bingo. esse bingo eterno, esse gente. Bingo. Vamos acabar com esse evento que foi o evento mais duradouro desse cabal, que já tá anos aí o bingo. Meu, tá, nossa, tá muito nossa, tempo. Nossa, tá muito tempo, tá uns, uns 20 meses já. já era hora nem sei o que é bingo mais. Nem sei o que é bingo, nem a gente nem sabe qual são os seu sorteio. Vocês lembram, gente? Quem tá participando aí do bingo? Como que participa, GMMs? Ou participava? Então, tem dois jeitos de participar, né? Primeiro que a gente vai. Se, é, deixa eu explicar primeiro como é que participa. <laughs> Explica. Você pegava o, a, a caixa de bingo nível 1 da cartela, da tabela número 2 do bingo. Isso. E se você abrir, se, se você abriu 25 é, caixas level 1, você automaticamente já está na lista para concorrer. E o que você ganha abrindo os 25 caixas? Se você for selecionado, você vai ganhar a pedra divina de selamento 14 da sua escolha. Aí a aluna vai estar mandando e-mail para vocês, né? Uhum. E vocês respondem o um e-mail com sua escolha. Em 72 horas, gente, por favor, cheque o seu e-mail registrado da conta que ganhou, porque é lá que eu vou estar mandando e-mail. Eu vou estar mandando e-mail para o seu personagem também, mas esse não dá para responder. Só para você lembrar que tem que checar o seu e-mail. E você tem 72 horas para responder esse e-mail, ou você perde o seu. Prêmio, tá? Isso já aconteceu, e infelizmente. Ih. Da pessoa não responder a tempo e perder, e daí não tem nada que a gente possa fazer. O pessoal tá falando que o meu microfone tá abaixo. vou dar, ver se dá uma aumentadinha aí, FIFA! Hein? Também se você aumentar muito, explode o som aí. Ai, dando... meu Deus, eu não sei mexer nisso. Acho que bota um pouquinho na metade, Isso porque acho que tá, é né? tá muito. <laughs> Melhorou, tá bom aí, pessoal? Ou eu que tô falando lá, longe Eles estão acostumados comigo, que eu tô mais perto do microfone. Ó, falando não. tá bom, então. Tá ótimo. Vai que vai. Isso aí, tá ótimo. Tá baixo? Não, tá baixo não. Tá baixo, tá top, tá bom, tá bom agora. Talvez eu baixe a música um pouco? Vou achar a música um pouquinho aqui. Melhorou? Tá show, tá show, beleza. Perfeito! Bom, a outra maneira de participar era recebendo as caixas da tabela 3, né? Você completava a tabela 3, via a caixa de bingo. É, level 2, e tá se você abrisse música, as filho. caixas? Tá sem música? Aí tá todo mundo falando que tá sem música? Outro se achando que ele tinha colocado música? É, eu acho, eu acho que eu baixei demais a música. <laughs> Eita! Música muito alta. Eles estão te zoando, Gêmea. Você não conhece, povo? Ai, ah, ele esqueceu de vocês, gente. Já manda os nomes esquisitos aí pra ele ler. O GM Hermes, a gente tá enferrujado, gente. Calma aí. Faz tempo a gente não faz isso aqui. Faz tempo. Tem que pegar a prática, Tem que pegar prática. Agora a gente tem que tá tentando colocar a musiquinha no fundo só para não ficar tão boring, tão. Tediante. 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 Liga a música, Hermes, o povo tá falando. Que. GM Celtinha aqui. Que GM esse, gente? Nunca vi. Nunca Nunca nem vi. Bom, como, como eu dizia, né? Como eu dizia, abriu as caixas level 2 do bingo, você, 25 vezes, você está automaticamente vezes. concorrendo também. E você vai também ter a opção de selecionar uma pedra de selamento de aprimoramento extremo, mestre, tá? Da sua escolha. Isso. E mais uma vez, respondendo o e-mail, né? para falar pra Luna o que, que você quer. O que, que você quer, é Se que você não me falar que você não quer, eu não sei e não vai ganhar, né, gente? Pois é. É que nem cartinha pro Papai Noel, você tem que pedir pedir, não dá. Então, é isso. Então a gente tá com todos os nomezinhos já do pessoal. Não tem mais como participar, né, gente? Foi durante o bingo, que foi cinco meses, 20 meses, você podia participar, mas agora hoje, nesse momento, já não pode mais, que acabou, né? Uhum. Então, vamos lá, a gente já tá com os nomes certinho, vamos jogar eles no, no hat E depois a gente conversa um pouquinho. O tá, que vocês acham? Com, a gente vai começar com Vênus, servidor de Vênus, com a caixa Level 1, ok? Beleza. Fechou, pessoal? Deixa eu abrir aqui. Olá, crumão! Não, não é só pedir, crumão. Você entendeu o que eu quis dizer. Ele tá pedindo extremo, ó. Se pede, se fala a mão, ele se dá mão, o povo quer os braços, tudo. Cadê? Aí ah, já tão falando de dizer Palmeira. <laughs> Palmeira já ganhou. Cadê Palmeira, que eu não tô vendo ele? Cadê esse ingrato? Cadê você, Palmeira? Eu acho que ele tomou um time-out, é, é que ele tava com o um caps lock. <ım> Eita, <Laser> Mirim! Tá falando aqui com o telefone, que, que foi, não, o microfone tá explodindo aqui, o áudio. Tá, tá, tá tudo bom o áudio aí? Tá tudo beleza? Tá no amarelinho ali, amarelinho é ruim, não? Acho que o vermelho que é ruim, né? É mais ruim ainda que o amarelo. <laughs> tá de boa, então vai, vida que segue. Então vamos lá. É, primeiro nome vindo da caixa level 1, Vênus. <pis**> A foquinha. Senhora Titânia! Ó, oh, senhora Titânia? Que nome poderoso! Parabéns, senhora Titânia. Parabéns! Tá senhora Titânia tá no chat? Fala com a gente. Então tem que tá no chat também, senão não ganha, viu, pessoal? <laughs> mentira! Mentira, não tem que estar tá no chat, não. <laughs> mentira! Ah, hoje, né? Isso, causa com eles, que eles estão causando com você, gêmea, Não deixa não. Deixa eles pisarem esse, assim, não. Filho. Que sorte, que sorte. Bom, vou pegar o segundo nosso, sem enrolação aqui, porque lá, o pessoal do Brasil não vai em enrolação, não. Claro que gosta, eles amam escutar a gente cantando. Oh, né, Wade? Né, Wade? Parabéns! Hum. Parabéns! Deixa eu pegar aqui o... Parece o, o Silvio Santos, é verdade. Olá. Parece o Silvio Santos, o povo falava que é o show do, do Silvio Santos Olá, e da Xuxa. Vamos lá. Vou pular aqui pra não perder os nomes. Luan, eu tô aqui! Tô aqui escondidinha, mas tô aqui! Quem mais? Volta, labirinta, galera. Tá. Não vai voltar, não, tá, gente? A gente já fala sobre isso daqui a pouco, mas não volta, não, a gente tá falou bom? Na lata, hein? Eu falei na lata mesmo, que eles estão acostumados com isso. Eles loucura, estão... Como você acabou de falar que eles não gostam de enrolação, eu falei na lata, uai. Olha lá, tá verdade, vermelho, o negócio verdade. é minha voz, só que fica vermelho, eu vou falar mais baixinho. Fala mais baixinho, pelo amor de Deus. A SMA, a gêmea Luna agora vai falar assim, bem... Vê. Vê. <laughs> vamos, lá. vamos lá, vamos lá. Vai lá, vai lá, vai lá, vai lá. Vamos continuar o show aqui. Agora a gente vai pra caixa nível 2, pessoal, menos servidor. Vai Vênus. lá, vai lá, Vênus. Cadê? Pô, gostou do meu SMR, hein? Eu tô, eu tô, eu tô na prática já, treinei eu treinei. Em EMA, tá, você né? tá muito praticoso. Você tá muito pró nesse negócio. <laughs> Praticou né? Tá muito praticando, eu já tô esquecendo todas as eu esqueço todas as palavras em português. Se eu falar coisa besteira, vocês me lembram, tá? Porque é mistura de, de espanhol com inglês e hoje, hoje a coisa tá fogo. Pessoal, vamos, vamos segurar as perguntas aí, assim que a gente acabar o sorteio, a gente vai ficar um tempinho aqui respondendo todas as perguntas que vocês têm, vamos, né? vamos conversar com vocês assim que terminar. O povo tá me zoando aqui do SMR. Eu vou fazer sim. Tá, vamos lá pegar o segundo nome aqui. Vamos lá. Tchutu, tchutu, não, tchutu. primeiro, né? Ah, eles querem que você faça esse ML. Você vai dizer o nome aí esse É Neo de novo, cara? Como assim? Ah, ele participou dos dois, das duas caixas. Uau, que sortudo! Parabéns! Que é isso, meu irmão? Parabéns! Tá isso? Se viu Jesus. se você fez o. Obviamente, obviamente. Ah, o que, que foi isso? Nunca viu um negócio Nossa, desse. sortudo, hein? Ô, ô aposta aposta, aposta na, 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 na loto. É, bota, bota... E, e manda metade aqui pra nós, tá? Porque. Ah, tem que jogar na, é... que jogar na me... Mega Sena. Como é que né? Mega chama Sena. lá? Mega... Não, Mega Sena é aqui. É lá também? Mega Sena que chama? Mega Sena, aqui é Mega Minions. Ah, é Mega Minions. F Fantasy. Ah, que que Fantasy é Final Final Fantasy. Bom, Muito bem. Pode ah. isso, gente. que São dois, são dois níveis diferentes. O, ele participou mesmo. dos dois. Chocante. Vamos lá, vamos pegar o seu nome. Ah, é o Berinja? Você, é você, Berinja? Parabéns! Senhor Secreto! Parabéns! Senhor Secreto! Agora está não tá tão secreto mais. Não é golpe, gente. Olha aí, falei que eles têm que ver a lista, senão eles ficam achando que é golpe. O hatch, ele tem vida própria, gente. A gente não consegue nem, nem se a gente quiser conseguir fazer marmelada, porque ele não deixa. Vou botar aqui os nomes. Tá. Golpe tá aí, cai quem quer! Estão <laughs> <laughs> escolhendo, hein? Cara, ganhou cinco extremos, cinco vezes, vocês estão de brincadeira. Eu... Ele, ele vai dar um shuffle ali melhorzinho, vai, vai dar chufa e essa coisa direitinha Mas aí. Mas não adianta o shuffle, acho uma vez... Será que funciona o shuffle? Acho que não funciona não, uma vez que você botou na cartela, esse é isso que é o shuffle, meu amigo. Vamos lá, vou dar um shufflezinho aqui, só pra garantir. <laughs> Era só isso que eu queria, não importa se faz diferença ou não. GM Luna confirmou o golpe. Risadinha. De... <laughs> Eu não tô, olha, eu tô bem longe do computador, gente. Se for golpe é do GMR, mas que eu não tô nem lá, tá? Eu tô, eu tô aqui no meu computador separado, diferente. Eu tô Nossa, só gente, aqui com só. ele. Ah, por falar nisso, a gente tá junto aqui hoje, gente, viu? Porque já tá melhorzinho as coisas aqui, já estão as coisas abertas, já tudo já tamo vacinado, né, Já GMR? tamo vacinado, então a gente tá podendo aglomerar de leve, tá? Então não precisa ficar se preocupando. A gente tá aqui de boa, estamos seguro, tá, gente? Espero que vocês também. Vai lá. Vai lá, vamos lá. Então, aqui estão os nomes dentro da cartola. Eles querem meu impeachment agora, GM Hermes. Então, se vocês tiverem o um número certo de assinaturas aí, pode ser que role, hein, pessoal? Olha, de olho no meu cargo aqui, gente. Olha. Tô bem de olho em vocês, GM Hermes. Só zoeira, só zoeira. Pessoal. Vai lá, vai lá, vai lá. Vai, vamos lá, vamos lá. Primeiro nome: x, -O -X. Xizok. Parabéns, Xizok. Xizok. Parabéns. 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 Oh, eu não lembro. Da música. Quero um emprego aí. Tá é, vem, vem tá Matos. Cobra. Cobr. Eles falam Cobr. Tá no chat ou oh, Xizok? Chiz, Bom, bora lá. Vamos pegar o seu nome. Hudson, é você? Ele tá falando obrigado, senhores. Vai lá, vai lá. Parabéns, meu querido. Os nomes tão bem parecidos, né? Era Tzor e o Tazon. up! Obrigada. Eu ia falar welcome. Obrigada por seguir a gente. Vê o Dory. Obrigada por seguir a gente. Tá com o dedo nesse coração aí, gente. Tamo aqui dando a cara. Tamo aqui aglomerando. Tamo aqui vacinado, Graças a bom Deus, o dia de vocês vai chegar também, vai dar tudo certo. Oi, Knaito! área, gente! Eu vi o Palmira correndo ali, já largou a minha mão, não falou mais nada comigo. Tô, te, tô de olho em você hein, Palmira? O no Cadê tá o mal, Duality? Tá e o Duality? Cadê o Duality? Que o Duality Ó, fala aí. que a gente não lê ele. Não tô com... nem vendo. Cão God. God Ó, tá sempre paella, voltou, aí. Voltou, dona Palmeira. É bom mesmo. Você tá sendo ignorado, coisa nem, eu que tô. Rapaz. Muito bom saber que estão bem e seguros. Obrigada, Naito. Graças a Deus, graças a Deus a gente tá melhorando aqui. As coisas estão voltando devagarzinho ao normal. Pois é, logo, logo no Brasil é tá tudo, tudo, tudo normal. Vai, é. vai, logo logo, gente. Tem que ter fé. É isso. Bom, vamos lá, vamos pegar o, o primeiro nome do level 2. Caixa Level 2, pessoal. E lá vem o primeiro nome: <coughs> Nakatek. Nakatek! Parabéns, Nakatek! Parabéns, Nakatek! E. Sem enrolação, vamos pegar o segundo nome, vai. <laughs> vai, vai. Eu tô lendo o chat. O chat tá voando aqui. Pants! Ai, Pants! Pants! Punch! Kabum! Parabéns! Quem mais? Dualist, de este tipo que o Aluno abandonou. Berinja, abandonei nunca! Abandono nunca ninguém! Manda um beijo pra ele aí, acorda ele! Fechou, Luna! Temos oito nomes aqui já! Nossa, foi rápido, foi hein? Foi rápido, hein? Caraca, você postou tudo lá no chat pra eles verem? Já postei no chat e já mandei pra você também. Quem que ganhou, gente? Alaski, tá anotado! Abandonou o God, a gente abandonou o God. Nunca, God! A Titio Master, cadê o, cadê o do Bad Joke? Não sei. Como faz para participar? Cauê! Já, já, o, a participação então, já foi, era no Bingo. Exatamente, no Bingo. Quando você fazia, completava a tabela 2 do Bingo, você, ia, você recebia a caixa de Bingo level 1. Level um, e se você completasse a tabela level 3, você recebia a caixa de Bingo level 2. Se você abrir qualquer uma dessas duas caixas 25 vezes ou mais, você estava automaticamente concorrendo. Hobby Point está perguntando da update. Ah, Hobby Point. Está ah, vindo por aí, né? tá, tá. tá quentinha. tá quentinha. Sabe aquele, aquele jogo que você vai chegando perto e vai falando: tá esquentando, tá esquentando, tá quentinha. É mais perto do, que, do, do que... que vocês pensam, pessoal. Tá mais perto do que vocês pensam. Quem mais? A gente já tá lendo o chat? Você vai é, falar mais ler o, o quê? Chat, vamos o chat, o chat. Fala do Pintinho. Pintinho? Estão vendo o Pintinho? A gente chama de Pintinho carinhosamente. Aqui ah. no BR, né? O Tirp. Como vocês podem ver, eu estou montada no Tirp. E os nossos influenciadores. Cadê nossos influenciadores na live? Pois é, então. Eles estão sorteando o Pintinho Tirp. Cada um deles tem três pra sortear. Pra vocês. Então, vocês têm que ir lá na live deles, assistir a live deles e eles vão sortear o Pintinho Shirp pra vocês. Exatamente, pessoal. E aí é totalmente eles que. Aí eles que cuidam, eles que cuidam disso, cuidam. eles que fazem os giveaways, o horário é deles. O horário é deles. Vocês quiserem. têm que ficar ligado neles, no horário de stream deles, para poder ganhar, tá? Muitos deles eu vi que já anunciaram. O The R já anunciou. Ah, a Hanna, cadê a Hanna? Um beijo, querida. A Pri um beijo, Pri. Eles já anunciaram que eles vão fazer o, o stream, né? E daí toda semana a gente tá passando para eles um novo prêmio para distribuir para vocês. Tá bom? Então já foi pérola abençoada, já foi premium, já foi fantasia e agora é o Tirpe. Bom, e tá rolando também. Se você quer ser um streamer, né? Sim, se você sim, sim. Um Cadê o evento? Embaçador. Lá? Deixa eu embaçador. Ver. <laughs> embaçador não. <risos> <risos> gente do céu, velho. É uma mistura de português, inglês e espanhol. É em... embaixador. Embaixador. Fazer umas embaixadinhas. Aí a gente está fazendo esse evento do embaixador. O que, que é o evento dos, uh, dos embaixadores da marca? Você manda o seu vídeo. Deixa eu abrir aqui, ó. A terce... É isso. Vamos lá. Botar aqui para a gente ver. Ui! Não, não é isso que eu quero mostrar. É isso, Daí! Muito bem! Vamos lá. Então, você tem que mandar um vídeo. É, tem, é, é uma semana, de 29 a 12 de maio, você manda esse vídeo fazendo stream or, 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 ou vídeo da, da update do desfiladeiro congelado. Então, você pode falar em qualquer, qualquer é, feature. Como é que fala? Qualquer item. <laughs> Da, da nova update, qualquer novo, a uh, nova DG, novo item, qualquer coisa, a gente quer ver. Uh, é, praticamente con fazer conteúdo sobre a nova atualização. Isso, né? sobre qualquer coisa dessa nova atualização. E daí mandar pra gente. Você tem que preencher o formulário, que tá ali no website. Preenche o formulário e manda pra gente. você vai estar tá participando. O que, que é importante, GM pra esses vídeos? A gente tá procurando carisma, gente. Não importa se você tem muitos. Fo é... Seguidores, seguidor, não importa o tamanho do seu canal, não, mãe, importa, se ser tamanho, famoso, isso, não. não importa se você é famoso ou não, a gente quer dar oportunidade para pessoas, até que estão começando, que não tem muita gente para poder, é, poder aumentar né, o canal de vocês, os. Acho que a gente quer ver a sua paixão pelo jogo, a sua vontade Isso. de ajudar os outros. E o sonho de ser streamer aumentar, né? Exatamente. A gente está tentando ajudar um pouquinho, um pouquinho que a gente pode né de, de aumentar a visibilidade de vocês. Não precisa ser um canal inteiramente de cabal. Você pode fazer stream de, outro, de outros jogos, você pode ter uma, uma fanbase grande, você pode ter uma fanbase pequena. Não tem importância. O que a gente quer é carisma, entendimento do jogo, ou se você está começando no jogo, você tem você tem que mostrar esforço, que você quer aprender, que você quer ajudar os outros. É, os nossos influenciadores, eles têm um cargo muito importante, que é ajudar as pessoas quando a gente não pode, entendeu? Eles, eles são praticamente o nosso braço direito com a comunidade. E eles têm muita liberdade também, Entendi. a gente não vai falar para você o que que você tem que fazer, o que, que você não isso. tem que fazer, quando você achar que tem que criticar, eles criticam, a gente Criticam. Critica, Critica construtiva, né? O Duality, não, o Tietê, o, o Tcheremuga, eles falavam mal da companhia um monte, mas não, não é isso que a gente, a gente não tem problema com isso, porque, obviamente, nada é perfeito, né, gente? Nenhuma companhia é perfe... per perfeita, nem nada, não, então... Não, como, como a gente tá fazendo uma pergunta, uma pergunta boa aqui, falando hum. a... Quando entrarem os novos é, embaixadores vai ter que sair algum vai não, ter que dar não vai espaço? sair nenhum não só sai embaixador se vocês fizerem uma coisa que a comunidade não, não não agradou a comunidade eles pedirem para você sair se você fizer alguma coisa assim extremamente contra as nossas regras assim mas não, não é muito difícil viu gente. A gente é bem tranquilo. Você não tem uma linha do que, que você precisa falar, como você precisa fazer os seus streams, que tipo de stream que é, não importa. Tem total liberdade. Você de tem fazer total o que Você tem total liberdade. Desde que você seja ativo e né? esteja ativo. produzindo conteúdo e ajudar as ajudando. pessoas. Isso é muito importante. É que você esteja bem paciente com os jogadores e ajude. Então é uma posição que pode ser permanente, pessoal. Pode ser permanente, com certeza tem um aqui perguntando Luna por que o cachorro quente aí só vai salsicha pão e maionese eu não sei porque eu chamo de vina para começo é vina é pão e vina <laughs> eu também não sei horrível cachorro Você gosta de cachorro quente daqui pão e vina Cara, o do Brasil é bem melhor não, né? nossa aquele podrão né que eles nossa, chamam que sim, cheira das coisas nem lembro como é que é aquilo gente é, é purê de batata ervilha nossa aquela batatinha palha em cima uma pergunta isso, não. Tem muito atenção. importante. Isso foi uma pergunta muito importante. Tem gente perguntando. Ah, deixa eu ver mais aqui. Oneca, pode ser passivo também, não tem importância, contanto que você seja carismático. <laughs> Jeff Camila, é do Paraná. Sim, sou de Curitiba. E o GM Hermes é da, da favela. Como é que você fala, os manos mano da Os da favelas. A conta falando do, do, do problema de criar, criação de contas. Pessoal, ah, a gente está tá investigando esse problema, a gente está recebendo bastante é, tickets sobre isso. E eu recomendo o seguinte: se você não conseguir criar, criar conta no, no, no site do BR, tenta no Enei, se não conseguir isso. no Enei, tenta no EU. E. A gente recomenda também usar o Gmail. Se você tentar com Outlook, Hotmail, às vezes pode ser que você vai cair num filtro aí. Muda de navegador. Tem, muito, tem muita gente que também usa VPN na hora de tentar Isso, criar. Isso. VPN é, conta. não rola, viu, gente? Cada servidor tem um, um bloqueiozinho. Isso. Então, criação de conta com uso de VPN também muitas vezes vai ser bloqueado, tá? Porque aqueles bots sinistros que, que criavam mil contas por dia, Isso. eles todos usavam VPN. Então, a gente começou a bloquear todos esses, esses é, VPNs aí. Isso. Então desliga a VPN, vai tentar criar conta, não conseguiu, manda de navegador, limpa a caixa. A gente ainda está arrumando essas coisas, tá gente? Daqui a pouco fica tudo lindo e maravilhoso de novo. Isso também tá com um problema aí de recuperação de senha é, no, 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 no Brasil e na Norte América. Então, se você está querendo recuperar a sua conta, a gente está recomendando no momento usar o, CV, o, o site do EU para recuperar a conta, tá? Isso. Miguel Neto, GM, aí tem cash para mudar de classe vai mudar para dizer 200 novamente. Não, Miguel. Ah, esse item de mudança de classe, ele foi feito para ser só até o nível 199. Isso a ideia inicial do item, realmente era funcionar até o level 199. Não sei o que aconteceu no meio do caminho que para nós aqui veio funcionando o level 200. Era um bug, praticamente. Demorou um pouco pro nem a gente sabia, né? Nem a gente a sabia. A gente Coreia essa... consertou sem nem falar Isso, pra gente. Então, então, uma vez a Coreia foi lá dar uma olhada, viu que tava errado, consertou e é o que é, pessoal. E a gente é o que não tem é, A gente que não teve nem tempo de avisar vocês, porque a gente também não sabia, tá? Isso. A gente tá... E, e a gente tava providenciando reembolso pra todas as pessoas que estavam mandando tickets pra gente, que compraram e não conseguiram usar o item. Então, é o, é o mínimo que a gente podia fazer, né? Uh, update 29. A gente, não. Os bots também foram reduzidos extremamente do jogo. Não sei se vocês perceberam isso. Perceberam, sim, eu já vi então, isso isso. Então tem falando. um novo sisteminha aí de, de pedir a subsenha que praticamente erradicou eles do, do jogo. É. Então isso vai, vai vai rolar ainda, tá, gente? Eu sei que tem muita gente reclamando desse negócio de que colocar de novo a senha e tudo, mas isso é um, é um passo importante, é uma coisa importante que a <laughs> oh, gente ó, colocou, tá? Que bote, fala mais. Ah, agora. eu quero que pegue a sua voz para fazer meme, tá? Que... Ô, Palmira, você pode ir pegando aí qualquer coisa. Voz da Xuxa, Tem né, sim, gente. você pode ir pegar a voz dele também para fazer meme aí, porque eu não acho justo só eu. Bote, que bote. Sem graça, é tudo eu, tudo eu. Aí é o povo tudo rindo. Não, não quero não. Partir, não. Você tem que falar a parada aí para ele pegar e clipar você. Ai meu Deus. Esses esse, esses áudios Ai não cansei. Casco, <laughs> casco, Ai cansei. Já ver nem tem vindo. Ai que saco. Nossa, você tá dando. Você tá dando deixa para eles fazer mais áudio, dona. Vou parar de falar então, porque tudo é para mim meme agora. Feche, Eu hein. Feche. Não, para. Parou, você você oh, Dona Pami. Se não fizer um meme do, do GM Hermes, eu ficar de mal com você. Ó, oh, tem o Tomoban também, ó. Oh. Tomoban, entendeu? Não, eu, eu falo bem mais bonitinha demais, no meme, tá? Essa do ban eu gosto. Criatividade, sim. Tomoban! Sei. Olha. Essa do, do, do ban eu prefiro. Tá, o que mais, gente? Hermes e Renato, é. Desde que ele inventou esse nome Hermes aí, o povo fala isso. Hermes e Renato, é. Fala aí, o Cabal tá lindo, fala. Até hoje eu já sei o que é. Cabal tá lindo! Ah não, eles vão fazer... Inferno. Cabal tá on! Tá ligado? Ô, louco! <laughs> tá louco! É, o povo tá falando do labirinto, fala aí. Labirinto? Ah, então, pessoal. O labirinto, infelizmente, a gente teve que tirar do jogo. Ele ficou, acho que um dia e meio lá no... É. Lá no... Deixa, eu, deixa eu botar aqui a, a telinha da compensação. Então, inicialmente, a gente botou o labirinto aqui na parte 4 do, do evento de, de ressurgimento, né? Isso. O evento em si já foi planejado como, como uma compensação, né? Então, é, é. essa loja aqui, level 4, praticamente... É bem... Essa parte 4 do evento era praticamente a compensação que a gente incluiu neste evento. Aí, o que, que aconteceu? Essa a loja, ela, ficou, ela vai ficar disponível durante o evento inteiro, e foi isso que causou o problema com o labirinto. Porque era para ser uma loja, digamos assim, de uma semana, o labirinto podia estar nela. Mas como é um evento de mais de um mês, aí o labirinto já deu um, um probleminha, entendeu? Assim que a nossa equipe... É... É, o labirinto também, ele tem um funcionamento que ele é, mais, é diferente das outras entradas, né? uma entrada mais difícil de você isso, obter no jogo. Isso, você até, tem que coletar as isso, coisas, né? Até é... por isso que se você conseguir essa entrada e farmar lá dentro, é um negócio absurdo que você pode fazer de dinheiro lá dentro. É verdade. Então, a gente, a gente, depois de uma avaliação, a gente viu que... Todo mundo falando, Ia, a gente leu os comentários, jogo, a, gente, é, a gente leu os comentários de todos vocês, a gente tá bem on nas redes sociais, no Discord... No, nos streams que vocês têm feito para saber o que, que vocês estão falando para saber o que, que vocês estão reclamando e tudo então a gente viu isso a gente repassou e realmente era isso entendeu é, não é tá lá... aquele negócio sempre melhor a gente assumir o erro voltar atrás tirar isso. do que deixar o negócio rolar é o que vocês e estragar pediram, o jogo, né? né vocês pediram mais uh, claridade transparência Transpar... é, está tentando também mudar bastante aqui dentro ser mais transparente com vocês falar é, sempre que tem problema erros, exatamente e não se esqueçam, né? Só um lembrete que o labirinto estava disponível na loja N por um bom tempo. Eu acho que cada um tinha uns 40 labirintos, não era, gente? Eu acho que já deu de labirinto para todo mundo, né? Quem farmou, farmou. E agora vocês têm essa lista enorme de outras DGs por um K cada. Esse evento provavelmente não vai voltar, gente. Eu já vou avisando que esse evento é especial de compensação. Esse evento não vai voltar. Então vocês aproveitem enquanto tá aí, enquanto é tempo. E depois não quero chororô, hein? Que nem vocês estão fazendo aí do labirinto. Fala chororô tem... não! Tem gente perguntando aqui, ó, quebrei é meu item sem querer. Tem como recuperar? Sim, tem como recuperar. Se a gente viu nos logs ali que realmente foi uma quebra de item sem querer. É que muita aí gente mente recupera. também, né, é, gente? eu for, Infelizmente. Falar, um item assim, que a gente vai ver quebrou uma tentativa de é, é, tem gente meu, que tenta dar despertinho pra gente. Normal do jogo. Agora, se você é. tá naquele negócio, sair da DG, tô quebrando aquele bando de item no meu inventário, sem querer no meio ali, quebrei um item que não era pra ser quebrado, manda Exatamente. O que manda o ticket, o pessoal analisa, vê que foi um erro e devolve. Ah, sobre os tickets também, que tá falando, demorando. Estão falando dos premiums também, do serviço premium, né? É, os, os serviços prêmios já foram enviados, tá? Se você, se você comprou naquelas datas, deixa eu puxar aqui ó. Puxa, puxa, aqui, ó. Puxa. Então puxa. tá aqui o, o, a tabela com as datas. Se você comprou qualquer item com essa duração aqui, que são os serviços prêmios, as pernas abençoadas, os sócios de Catarinas e a, as pernas abençoadas de, de armazém também estão nessa aí. Se você comprou dentro dessa data aqui, a gente reenviou em dobro isso aí para você. Então uhum. a gente enviou um item a mais, né? Isso. O único problema que teve, é isso só pode ser feito com compras que foram usadas e coin, tá? Porque tem uma limitação técnica no nosso sistema que a gente não consegue pegar logs muito antigos. Por exemplo, se, eu, é, se você faz a compra por End é, Shop, a gente tem um, um tempo limitado para a gente conseguir acessar esses logs e e te essa recompensa. Como uhum. a gente não tem acesso aos logs muito antigos, ia ficar muita gente fora disso aí, a gente decidiu fazer só pelo ICOI, que era o que estava dando. Exatamente. O povo está perguntando sobre a TG, porque que está que muito lotada e se a gente pode abrir uma outra sala de TG. Eu acho que vai ficar assim, normal, que como sempre foi, né? A gente não vai abrir uma nova janela de nível 200. É, eu acho que tá, é, podemos, podemos ver, eu não sei como. É, vamos ver isso aí, né? Porque só em evento que não fica cheio, que gente. Fazer, quando a TG. Não quando, a te, quando não tá tendo evento, vocês reclamam que, tá, tá, que, que não tem gente. Não sei. Cara, aqui, alguém ganhou em um dobro? Eu comprei 60 e recebi 60. Então vocês compram, se você comprou 60 e recebeu 120 total, eu acho que é o dobro, não é? Na minha, na minha matemática normalmente é essa, é que mudou? Eu acho que é, eu acho que é o dobro. Bora lá. 60 120, eu acho, pessoal. Fala sobre gema. O que, Grunge Lira? Gema já foi, já foi dada, já era. Não vai ser dado mais gema, não, tá, gente? As compensações estão aí, tá tudo já postado. Vocês viram a notícia da compensação. Tem também compensação nos eventos, né? Que a loja EU é. E o login também, né? O evento de login também é uma compensação. Mas esse pode voltar depois, mas a loja de EU não vai voltar. Uhum. E essas são as compensações, gente. Entendeu? O pessoal tá falando. Então, o negócio da, da TG level 200 provavelmente tem que ver, pessoal. Não posso dar uma, não posso dar uma resposta aqui. Eu, também, eu acho que não, gente. Eu acho que vai continuar sendo como sempre foi. E tava só. Um, tava, um, tava um probleminha que tava abrindo esse monte de coisa. O pessoal já arrumou, mas não vai. Não vai continuar. Eu acredito que não, mas a gente pode ver isso, tá bom? E os tickets que estão demorando um pouquinho, os mas... É, demorou um pouco para sair a compensação, então a gente recebeu um volume muito grande de tickets. Isso. Então tá demorando mesmo pra gente ir um por um e responder tudo. Então sejam pacientes, pessoal. É, agora nesse comecinho, enquanto a gente está ajeitando o servidor, quando tá vendo todos os, os eventos e tudo, e arrumando os bugs que vocês estão relatando. Tenha um pouco de paciência com tickets. Realmente os tickets estão demorando um pouquinho mais para serem respondidos, mas vão ser respondidos, tá bom? Um por um. <laughs> Quem mais? Mais alguma coisa aí, gente? Fala aí, gente, agora é a hora, hora é então, hora. O pessoal falando da sub-senha toda hora. Então, essa sub... o negócio da sub-senha toda hora, eu acho que eu expliquei agora há pouco do o negócio do bot, né? Isso aí praticamente solucionou o problema do bot no é. jogo. Do e eu bot... acredito que vai continuar, viu, gente? É, é uma e... coisa que vocês já se acostumam, gente. É, exatamente, você tem que, tem, que, tem, que, tem que... É um balanço, é né? Um você... balanço, é um balanço, você ganha uma coisa, perde outra. Paciência, o que tá melhor? <laughs> Quem mais está falando? Fala aí, gente, fala aí. Ah. Uh, gêmea aquela mudança de inventário do update. Não, não, não tô conseguindo ler. <laughs> Boa. Ô, oh, cacaroto, você tá aí, filho? Eu vi você correndo aqui, mas eu não vi a sua pergunta. Maria Bonita, querido! Tem a Manda ticket de unir os dois servidores? Não, não tem essa qualidade. Por enquanto, não, não, isso não tá em, nem questão. Ahn. Uh... Bufinho, do 24 horas. Hoje não, Zump. A gente tem que trabalhar. Não dá para ficar um 24 horas lá. E a gente também não é escravo, né? Nós <laughs> vamos. Isso, Naito. Muito obrigada. Isso. Eu sabia que tinha alguma coisa. Se a gente não tem nada do update novo, não tem como responder update novo. A gente não recebeu. Então, o que a gente sabe, update. Aliás, o update eu coloquei lá no Facebook. Vocês sabiam que quem deu o nome do nosso novo update foi o Dear, lá do TDR, né, Varé? Ele que escolheu, ele que traduz tudo. Se você precisa saber alguma coisa do Cabal que a gente não tem ainda, que é lá para frente, vai lá no Cole... consegue linkar para eles ali o TDR, a ah, TDR Nevaré, né, que é do nosso influenciador DeAr. Onde está esse? É, tem é, você... Vai no, no comunidade. Comunidade. Ah, ela não colocou ainda. Então, vai lá no primeiro. Vai nos banner. Vamos lá. Nos banner. Aí aqui. Vai aqui primeiro, vamos terminar isso, depois você lê. Aqui, esse eu acho. Terceiro? Mais um. Uau. Mais um. Esse. Isso. Agora você vai no Brasil. Aqui. Vai na página dele. Essa, eu acho. Não. Facebook? É, pode ser Facebook. Isso. Tá, vou colocar aí a página do do DAr. Sigam ele. ele te... Ai, será que essa. Oficial dele, que ele trocou. <laughs> Enfim. Quem mais? Fala aí, povo. O Dark eu Ele falou uma coisa enorme. Foi hackeada na época. Pedi ajuda de vocês. Não me ajudou. Gostaria de saber, não tem como mesmo... Pera, tem que mandar ticket, gente. Não adianta é, falar pra gente o que, que tá acontecendo na sua conta, que se a gente não, não, não conseguir Isso. entrar na sua conta, não tem como saber. Tem que mandar ticket, nossa equipe faz uma análise. O único, a única coisa que pode te impedir de receber essa restauração é compartilhamento de compartilhamento conta. Se a gente, se a gente constatar nos tá, logs da sua conta que, Já era. que você tá compartilhando sua conta, é, hum. é desqualificado. É desqualificado, tá? mas manda ticket, gente. Não tenha um medo de mandar ticket, sabe? É a nossa... Se, se Viram tudo, né? A página de ticket fizeram todos os, os hot topics que são a, os assuntos mais falados no momento. Manda o ticket paciente, obviamente. Tem gente que xinga a gente nos tickets e ainda quer ajuda, né? Complicado. Seja paciente, mande ticket assim explicando o, qual que é o problema que vocês têm e a gente dá uma olhada, gente. Não precisa ter medo de mandar ticket, não, tá? Tá demorando um pouco, mas a nossa equipe tá on. Ah, a teve problema lá no Enem também, né? Na distribuição do evento. É, mas aí eles se confundem, eles sempre falam: eles sempre falam Ah, só no, só no Brasil que dá. Ah, que dá é problema, verdade! Só no Brasil, é, sempre a é gente que acontece, não sei o que. É. Lá, Servidor BR sem problema, nem tá com problema, viu, gente? Não está mais, né? Estava. Estava, o BR não é o único que se ferra, não. <laughs> eu não xingo a Luna porque o Duality fica bravo. Berinja, você não xinga, porque senão você leva na orelha. Por isso que você não me xinga, eu, hein? Lemona, Luna, vão tirar quando esse treco de ficar colocando senha? Nunca, acredito. Acredito que esse aí vai ter que ser o um novo nos um, novos papos. Tá perguntando que que é se esse? o vale desperto vale na, no, no tier one. Eu. Putz, de cabeça aqui, eu vou te falar que eu não sei. O quê? Mas. Tá, tá, a lista lá, a lista tá completa ali no site. Se tá listado se ali Se tá na lista, tá, tá na lista. Se, é. não, tá na se lista, não tá na lista, não, não, tá, na lista, não tá valendo. Sob exceder a quantidade de tickets máximos enviados, como fica isso? Mas são três tickets, por que precisa de mais, gente? O pessoal tá falando que tá com erro de tradução. Vamos dar um... A gente vai dar uma olhada aqui depois da live e se tiver com erro de tradução, a gente atualiza lá pra vocês, tá? Olha os passarinhos cantando, que bonito. Ah, Cadê lá... ele? ah entendi. Ele tá... tá. Tá subindo muito rápido, eu acho, que não possível ver. Namastê, Berinja. Ali, ali matou a charada. Pronto, isso. Crumon é nosso influenciador por uma razão, né, Crumon? Vai trabalhar, meu filho. Trabalha aí pra nós. Não, tô brincando. Ai, que horror. <laughs> Sigam ele lá, gente. Que <laughs> eu vou tentar arrumar, né? Sigam ele lá, gente. O Crumon é show. Ô, Léo, tô de, de, tô de olho em você, hein, Léo? Você manda teu vídeo aí de embaixador, que os seus, que seus streams são bem bacana. Curto bastante. Super Mila, GM, tenta ver pelo menos mais um canal de TG durante os eventos. Nos obrigam a fazer. Porque fica muito cheio, né, gente? Mas é bacana a coisa cheia. Desloga um! <laughs> então, o Cromon tá perguntando da solução de Dedosa aqui. Então, a gente implementou uma solução muito boa agora, Cromon, que. É aquele negócio. Quanto mais a gente é atacado agora, mais nossa proteção fica forte. Então... Tamo, tamo... Como é que você falou, não é, Ney? Tá e shield? Pr praticamente a gente tá tomando dedos quase todo dia vocês não estão nem percebendo. Vocês né? não então... tem nem vendo. A gente, não... é, a gente tá selado. É isso? Shield? Então pode pode ficar tranquilo aí, pessoal. Que agora a gente tá blindado. Blindado. Nós tá blindado, gente. Agora. Agora. Mas como que você cedeu o ticket, Léo? Não são três tickets por dia? É, são três tickets abertos, né? Como é que ele excedeu? Se você tem mais de três tickets abertos... Ô, você Léo, não pode então pagar. você tá nervoso, né? Você tem que esperar os tickets serem respondidos. Como é que você tem três tickets aberto? Espera aí, respira. Respira. Ah, problema de é tejeira cheia, ele vai descer. Eduardo, estou usando VPN para jogar que não vou levar ban, correto? Sem VPN. Eduardo, a gente não aconselha, mas se você precisar usar, aí se for bloqueado, você manda um ticket pra gente? É, ninguém vai atrás de você que está usando VPN, né? É. Mas se o nosso programinha automático lá acabar bloqueando você por causa disso, é só você mandar o ticket que a gente desbloqueia, tá bom? Isso. Mas a gente não pode recomendar VPN, só só isso. Ah, é? O Crumon quer saber do nosso Crewcast. Você tá com esse i aí hoje, né? Ô Crumon, vamos marcar aí. Vamos marcar que eu carrego o GM Hermes. Vamos marcar nosso. A gente pode gankar um depois? É assim que fala, né? Olha, eu o... tentando ser streamer. O pessoal falando aqui do problema de transferência do servidor que não consegue mais logar. É, realmente tinha esse problema e já foi consertado, pessoal. Se você está com, ainda com o poder de não poder logar, manda um ticket que já está com a solução é, pronta para aplicar na sua conta. Isso, pode ser, Crumão, pode ser mês que vem sim, vamos marcar isso logo. aí ah, outra coisa, o que estava causando esse problema aí de não poder logar, quando você transferia um personagem com mérito selecionado de um servidor que não tem mérito, e é. substituía o seu mérito é, evoluído para um mérito zero, entendeu? É que não transfere, então, né? É, se você selecionar o, o, a opçãozinha lá, tá transferindo. Cacaroto, a gente falou agora do site pra criar conta. É, o nosso site, todo site tem um, uma limitação de, de IP, né? Do BR, BR, do NE, do NE e tal. Então, a gente tá com esse probleminha de, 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 de proteção do, do DDOs, todo esse tudo isso tudo isso que a gente fez de mudanças então o nosso website ainda está se adaptando a isso para saber quem são IPs que realmente são jogadores ou quais IPs que são bot né porque tinha muito bot que usava VPN para fazer para criar conta então o que a gente aconselha é você tentar fazer num outro, num outro servidor né no EU ou no EN se você não está conseguindo ah, criar conta no BR make sure é, Tenha certeza que você não, não tá com o VPN ligado quando você entrar no, no site. Tenta limpar seus caches, o cookie, tenta um outro navegador. Por enquanto é isso que a gente tá falando para as pessoas. Mas logo, logo vai ser consertado, tá? O Léo tá falando que não consegue mandar ticket, mesmo não tendo nenhum ticket aberto. É, se esse é, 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 é o caso, Léo, cria uma outra conta. Muita manda conta. Um, manda um ticket explicando o problema e falando, obviamente, sua conta. Nossa, a gente consegue, consegue olhar aí atrás para você, tá? Acho que tinha uma outra pergunta boa aqui que também tinha alguém. Ok, quem mais? Vamos lá, gente. Fala aí. Nós ainda tem um tempinho aqui, uns 10 minutinhos. Bora lá. Ou vou abrir live aqui. Acho que não era isso que ele queria falar. Ou vou abrir live aqui. Ah, tá. Cadê? Ai, gente, peraí. Aumentar tá a quantidade de pessoas na TG, eu acho que isso é, não tem como ser feito agora. Eu vou, eu vou. A gente vai verificar se tem como aumentar o número de canais da TV, tá? Mas eu não posso garantir nada. Cris Lara, sua linda! Acabei de ver você aqui! Um beijo, sua rainha linda! Como é que tá aí, Cris? Como é que estão os filhos, tudo? Então, Nike, ô Kaito, então a gente tem que. Ele tem que mandar um ticket e a gente tem que restaurar pra ele o, o, os pontos de mérito, que realmente tava... No passado tava bugando, tá? Se você transferir. Se você... É... Substituísse o seu mérito evoluído com o mérito zero, é, dava, esse, dava realmente esse, esse bug aí. Mas ele já sabe consertar, então manda, manda o ticket que a gente conserta. Sim, gente, e qualquer assim, ó. A, a gente falou, acho que. Foi aqui ou no Enem? Não sei. Mas a gente falou que a gente tá a, em todas as, as. A gente tá checando todas as nossas social media, a gente tá no Facebook, no Discord, a gente tá lendo todos os comentários de vocês. A gente tá anotando todos os bugs que vocês estão reportando desde que a gente voltou. Então, se você tá vendo algum problema, até de tradução, gente. Você vê uma traduçãozinha errada, algum bugzinho em tradução, assim, manda pra gente, manda pro pro escolhe um influenciador também, fala com eles que eles têm um canal mais aberto com a gente, a gente tem um canal lá no Discord só para eles postarem os reportes de vocês e tudo. Então, qualquer report que você tiver de bug, Fala os seus influenciadores. A gente, como gêmeo, não tem como saber o, todos os bugs que estão rolando, sabe? Então, às vezes, vocês ficam nervosos. Quando vocês vão arrumar isso e a gente não tá nem sabendo, entendeu? <laughs> então, fala com o seu influenciador favorito que você segue, conta para ele, ou vai lá no nosso Facebook. Mas sejam assim uh, uh, bacaninhas, sabe, gente? Eu acho que eu passei dois, me dois meses sendo xingada de tudo quanto é nome lá no nosso Facebook. Vamos ser mais calminhos, sabe? Vamos ser mais é, compreensivo. É só falar de boa que a gente tá aqui pra ajudar vocês, tá bom? O, Educados, o, o Rafa, isso, Cris. Eu perguntando aqui do, do, do negócio da, da, da... do calabouço. Parece, me parece, a princípio, um registro de tradução. A gente, vai, a gente vai dar uma olhada depois da live aqui e fazer o, a correção no site, tá, pessoal? Você anotou aí? Porque você não lembra depois pra me falar? lembro, ah, lembro. Lembro, lembro. Tá. Que mais? Que mais? Por que as DGs do NPC são tão caras? A gente tá com a IU. Todas as DGs a 1k. Um então não tão caras. Aproveita aí que depois que terminar não dá para chorar, gente. Ah, da, da, da. Pretende criar um lacre de XP de mérito, hobby point. A gente não cria nada, hobby point. Nós não somos os uh, desenvolvedores do jogo. Quem cria são é, o pessoal lá da Coreia. A gente só distribui. Então o tem Joma. que ir lá ver se eles vão criar isso aí. Jamotas. Jamotas perguntando. Comprei um prêmio antes de receber a compensação. O prêmio da compensação vai acumular? Sim, ele entra na fila, tá? Então se você está com o prêmio ativo, o da compensação entra na fila. Olha, a pergunta inteira. Ixi, acho que foi para vocês. Não fui eu, não. Hum, que mais, que mais... Ganha proteção ainda vem esse ano. Aranha, vamos ver se o vento de proteção vem esse ano. Quer dizer, vê, vê, vem, né? Vamos ver quando vai vir. porque que C2 é pesado para entrar? Nossa, é umas perguntas muito técnicas, gente. Se você gente. O prêmio em janeiro, seria ganha compensação, sim. Ah, problema do Launcher não abrir. Então a gente tá investigando o problema do Launcher. É... Quem comprou pérola com gema? Mas ainda não temos uma solução concreta, pessoal, para o problema do latim. Vai voltar, sim, Um dia volta, de proteção do caos, com certeza. Eventos assim que vocês pedem sempre estão sempre na nossa lista. Ó, tá todo mundo pedindo evento, aprimoramento, proteção do caos. GM, a compra de 240 reais está bugada por quê? Qual padi, pa o que, que tá bugado? Um beijo, Betinhas! Deixa eu notar esses problemas aqui. É, né? também acho. Olha eu falando aqui eu só com as mãozinhas pra cima. Como é que você que tá com a mão aí, então? Vão dar buff hoje, Cris? Eu acho que o GM homem é, é, Ozzy já entrou lá pra dar um buffzinho. Não sei o que ele tá fazendo agora. Deve estar tá trabalhando. Tá aí no, no, no chat. Pede para ele, Cris. Pede para o GMO. Oze. <laughs> Eu acho que ele falou. Ele prometeu que ia lá dar o buff. Ah. Evento antigo de Wings. Próximo update. Vamos ver, Naito. Próximo update tá quentinho, viu? Não vou mentir para vocês. Já, tá, já tô sentindo cheiro. <laughs> Eu acho que é isso então, né, gente? Como é que essa pessoa coloca o. Cadê? Eu mandei. Esse aqui, Dark Zeus, tá falando várias coisas. Seus pais são separados, meu pai mora em São Paulo e meu. Mãe... Ah, ele tem duas contas, dois IP porque ele joga no caso dos pais separados. Então, mas no, caso, no caso, não importa muito o... Dois IP não, imor... não, não importa. Não... O que importa quem. É o... é, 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 é o... 100 IPs. É quem acessou a sua conta. <laughs> ah. O que importa é são 20 mil IPs, entendeu? Quando a gente vê que tem 500 mil IP. Aí é, é, é diferente. Mas Tira do forno conheço. e manda para nós. Não, é melhor deixar ela no forno, brinquinho, porque daí ele fica prontinho certinho, não é? Vamos concordar depois desses dois meses que deu essa bagunçada toda que a gente vai esperar pra coisa ficar prontinha direitinho, para daí soltar, né, gente? Que a gente ainda tá consertando um monte de coisa ainda. Não dropa nada nesse jogo. Ô, oh, mano! Monta, se fosse fácil montante, não era cabal. Cadê? Acho que é isso, gente. Mais alguma coisa? Não, som Luiz. A troca de classe não vai voltar para o nível 200. A, a troca de classe sempre foi para ser até o nível 199. Porém, ela chegou para gente bugada e a gente não sabia e vendeu todos esses meses ou anos sem a gente saber, de repente a Coreia identificou o bug, consertou e nem avisou <laughs> e aí eles mesmos mudaram, entendeu? e daí a gente não pôde avisar vocês porque a gente também não sabia o Cobb R tá perguntando, meu irmão mora em outra cidade e joga na conta se ele joga na sua conta aí é você tá divisão, que ele tá nossa, no ponto, meu né? Deus não porra, ô Nelba <laughs> Isso que se chama dividir conta, moço. É, não conta importa é de, que é seu irmão. É pessoal. Gente, cada um. É, tá todo mundo falando das gemas. Gema não tem como, gente. É, pessoal, como eu falei, tem limitação técnica e a gema não, não tem como a gente recompensar pelas gemas. Ô, louco, eu tô de olho em você, hein, louco. Separa com essas coisas aí que eu não vou falar isso. Vocês que estão querendo me clipar. Não é vontade não, viu, pessoal. Não é, não é falta de vontade não. Ah, com certeza. Se vocês soubessem tudo que a gente faz aqui para vocês, gente... <laughs> então, é isso, gente. Eu acho que é isso, GM Hermes, o pessoal já... Limpeza a gente de chama. nomes. É, tá. Limpeza de nomes, é, infelizmente, os nomes são quem pegar, pegou, né? Então, se a no pessoa IU pegar... No IU teve isso há um tempo, né? Talvez chegue no BR, mas agora não tem previsão, é, não. No EU, a gente acabou de fazer uma limpa, de... é. a, gente, a gente removeu um monte de personagem nativos. Que eram então, praticamente bots, né? A necessidade gente? necessidade de fazer isso no BR... Pode ser, não vou falar que não, nunca vai acontecer, é. né? Pode ser que aconteça um dia, mas não tá, não tá nem no nem, mapa. Ainda. Nem nem no mapa ainda assim, como a junção dos dois servidores, não tá nem no mapa, tá bom? Oh, que falta de sorte hein, meu! Pra você ver, é, teve um, um, cara, o o menino ganhou duas, duas vezes, vezes, uma atrás do outro. Meu Deus. <laughs> Quem tem? Esse menino ele vai apostar na lota e ele vai mandar aqui pra gente uns prêmios dele, né? O, o menino que ganhou duas vezes hoje. Bom, é isso aí, pessoal. Cabal tá on, tá tudo feito, todo mundo feliz, né? Tá todo mundo feliz, gente? Nossa, que eu quero ver. Tá volta, pessoal. Cabal tá on, Cabal tá lindo. Ah, meu Deus. Agora vai ser clipado. Está blindado. Está blindado. E tá blindado, gente. Agora, agora não tem para ninguém. Agora a gente vai embora, Cabal só para cima, que nem foguetinho. E, no, e a gente tá aqui, gente. Qualquer coisa que vocês precisem conversar com os GMs, é só ter paciência, gente. Se saberem falar direitinho, a gente escuta vocês. E também sigam os nossos streamers. GM Ozzy, você pode postar aí a, a página dos streamers, por favor. Sigam nossos streamers. Se você tiver alguma dúvida, se vocês tiverem qualquer. É, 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 que, quiserem saber alguma coisa, Tiverem na dúvida de tutorial, de dungeons, falem com eles. Eles podem ajudar vocês, estão aí para isso. E eles também tem um canal exclusivo para gente lá no Discord. Se você, se eles, uh, se você dizem para eles algum bug, alguma coisa, eles vão repassar para gente. Então fique ligado dos nossos streams. Eles estão sorteando esse pintinho lindo, o Sharp. Quem vai, ser, vai fazer sorteio aí, gente, dos streamers. Eu acho que o Clumon falou que ia fazer hoje. O Palmeira, Palmeira, vai fazer hoje, Palmeira palmira já dá assim que ele pega os negócios, ele já larga tudo, já faz tudo o sorteio. Ele é assim, tipo, vapt A gente deu 25 pérolas pro Palmeiras, ele torrou tudo no mesmo dia. Já deu tudo o sorteio por menos <laughs> pra galera lá. E fiquem ligados, hein, gente? A gente tá dando prêmios pros, ah, pros influenciadores distribuírem para vocês, viu? Então vocês fiquem ligados nas páginas deles pra saber quando vão ser as streams para poder tá, tá participando dos, dos eventos. E é isso. Fechou? Como Hana, é isso, um beijo. Vamos fazer gank, alguém aí? Acho alguém. Como é que faz gank mesmo, pessoal? Era faz barra... Faz tempo que não faço isso. Barra ou arroba, barra? Como é que faz gank aí? Alguém aí conhecido do Twitch? <laughs> Your battery is running low. Vamos você, ver quem tá fazendo. Você que, que tá manda, fazendo. Luno. Eu vou ver ali. aqui, tá bom. Escolhe alguém aí. Bora lá. Ah, Hannah! Hannah, você tá fazendo... Ui! A gente já gancou a Hanna, você lembra? A gente já gancou, já gancou a Pri, que eu lembro. Dona Palmeira várias vezes, o Crumon. Vai na Hanna, mas a Hanna não tá. Peraí, deixa eu ver. Hanna, você tá fazendo live, meu amor? A Con, vamos lá, tá. Con? Ah, manda pra o Con. Conta tá na live? Eu não vi aquilo em live. Como é que, como é que faz? Como é que é? Gente, fala aí, para ajuda, ajuda nós aí, como é que manda a galera. É, é. é raid, não é? é raid. A gente. Blade. Nós não somos streamers. Qual que é o nome do canal do, do Acon? Acon é, não tá ou não, fi. Ele tava aqui até agora. Mamãe, ele tá aí, não tá aqui? Não tá fazendo live. Ele não tá fazendo live? Tá aí, tá fazendo live? Faz Hanna. Qual que é a da Hanna? Rádio Hanna. Assim? Isso. É assim? Aqui, ó. Rádio, Hannah. Tudo junto. Isso. Achei escrito errado, peraí. Bom, falou, pessoal, depois desse enter aqui vocês não vão ficar. Não ah, é beijo. que se solta, não dá nem para dar beijo. É. Gente, é muito bom estar tá de volta. A gente tá muito, muito, muito feliz que tudo se arrumou, que tudo tá de volta. A gente tá super busy aqui, tá super corrido. A gente tá fazendo um monte de coisa para vocês, tá vindo um monte de coisa nova. Então, é muito bom estar tá de volta, é, é muito, muito bom ter vocês. Muito bom ter vocês. Tantantã! Tá, tá, tá. e vamos que vamos e vamos que vamos, gente, é um ano novo agora finalmente a gente pode <laughs> voltar a fazer o que a gente faz de melhor, que é jogar cabalzinho, né nosso cabalzinho tá on fechou, fechou, pessoal, um beijo, pessoal, gente fui, fomos ah, foi? foi ou não foi? acho que não foi não não foi, tá falando aqui que esse, esse canal é para adultos. Porra, Ana, o que você oh, tá fazendo aí que tem esse canal pra adulto, fi? Ah, fi. <laughs> Manda pra Pri então. Qual, qual que é da Pri. É Pri underline Caxu. Aqui, ó. Cachu. Cachu. Então falou. E agora vai, será? You have a reading progress. Não tá rolando nada. Foi. Não tá funcionando. Foi? Tá indo! Tá indo. <laughs> tá indo, foi sim! Aê, um beijo, gente! Fechou, então, então funcionou. Tá indo pra Hanna? Como assim? Ah, foi, aqui, ó. Foi, foi, foi. Raid? Ah. ah, tá bom. Um beijo, Hanna! 318 pessoas. Microfone, isso, vai.